Quero desejar um bom dia a todos, com que venhamos sentir a presença de Deus nesse dia que se inicia em nossas vidas. Meu nome é pastora Ivna Fernanda. Este é o canal Buscando a Palavra de Deus. Estamos agora no nosso momento de oração. E hoje estamos aqui para entregarmos as nossas vidas a Deus em um só clamor, em um só propósito, em um só espírito. Pedindo a Deus que Ele aumente a nossa fé todos os dias das nossas vidas, para com que venhamos assim agradar somente a Ele, fazer a vontade de Deus aqui nessa terra. Hoje, nessa manhã, vamos falar e orar sobre proteção. A Bíblia diz que Deus protege aqueles que se refugiam nele. Quem ama a Deus não precisa ter medo. A proteção de Deus nos dá a segurança completa. Podemos confiar completamente na proteção de Deus porque Ele nos ama. Deus se preocupa com cada detalhe de nossas vidas. Quando nos entregamos a Deus, colocamos nossas vidas debaixo de sua orientação e proteção. Deus tem todo o poder, Ele pode nos proteger de tudo. Precisamos confiar na proteção de Deus. Quando nos esquecemos de Deus e buscamos o refúgio em outras coisas, essas coisas vão nos falhar. Somente Deus pode nos dar a verdadeira proteção. Em Salmos 20, versículo 7 e 8 diz o seguinte: uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós os levantemos e estamos de pé. Por isso, é importante pedir a ajuda de Deus nos momentos de dificuldade. Deus escuta as orações feitas para Ele. O Senhor, Ele não te desampara, Ele não te deixa só. Deus escuta o coração sincero. Ele sabe, sonda o que se passa dentro do seu coração. Entrega sua vida totalmente a Deus. Amado Deus, proteja-nos de todo mal. Afaste de nós tudo o que nos afasta de Ti, meu Pai. Livra-nos do homem mau, dos maus pensamentos. Defenda-nos de toda inveja, das bocas maldosas e das pessoas de má intenção contra as nossas vidas. Livra, Senhor, os nossos corações, os nossos pensamentos de toda negatividade por causa do excesso de atividade no nosso dia a dia que foram absorvidos no decorrer desse dia. Entregamos a Ti, meu Pai, o cuidado com as nossas vidas. Entregamos a Ti, meu Deus, a nossa vida profissional, sentimental, familiar, ministerial. Enfim, entregamos a Ti toda a nossa vida, Senhor. Proteja a nossa família, proteja os nossos pais, nossos filhos e as pessoas queridas que nos rodeiam. Meu Deus, cubra-nos de esperança, Senhor. Cubra-nos de uma fé inabalável. Cubra-nos de amor, de virtude. Dai-nos, Senhor, o fruto do Teu Espírito Santo. Oh, meu Pai, continue conosco, meu Deus, todos os dias. Continue conosco, nos dando sabedoria, conhecimento da Sua Palavra. Nos dê, meu Pai, conhecimento de sabermos discernir o bem do mal. Obrigada, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Obrigada, Senhor, pela Sua proteção. Meu Pai, nós estamos aqui hoje reunidos, clamando a Ti, meu Deus, clamando pela Sua proteção em nossas vidas. Mas também, meu Pai, estamos clamando, Senhor, pela Sua presença. Estamos clamando, meu Deus, pelo Seu amor por nós, porque sabemos que não somos dignos, meu Pai, mas mesmo assim o Senhor decidiu nos amar primeiro e nos libertar. Mesmo assim, o Senhor decidiu, meu Pai, nos libertar de toda a escravidão, nos libertar de toda a maldição, nos libertar de todo o mal, decidindo nos amar sempre, decidindo nos amar incondicionalmente, meu Deus. E este amor nos constrange, Senhor. Oh, Pai, graças te damos por tudo. Obrigada por este momento de oração, por mais um dia, pelas nossas vidas. Muito obrigada, Senhor, por tudo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Aleluia. Louvado e exaltado é o nome do Senhor. Glória a Deus. Agradeço a todos pela oportunidade. Que Deus continue abençoando cada um de vocês. No nome de Jesus, quero fazer somente um pedido a vocês. Se inscreva no canal, deixe o seu like e compartilhe, se possível, essa oração, para que possamos alcançar várias pessoas. Amém? Um grande abraço a todos. Deus abençoe. Shalom.